mais um retiro, né? Agora 2019, tô super animada. Sei que nós estamos animados, né? Mas o legal aqui que a gente está para falar é da fogueira que vai ter, né? E essa fogueira, de todos os retiros que eu já tenho participado, fogueira é muito legal, né? Porque sempre é especial. À noite, assim, nossa, a gente ficar louvando a Deus. É gratificante. Nossa, é assim, é uma sensação muito gostosa, né? De estar muito perto de Deus, louvando na natureza, né? Então, assim, nós aqui, solteiros do Sul, né? Queremos muito animar o pessoal a estar lá no retiro, viu? Retiro 2019. É isso aí!